Pra quem que você tá torcendo, filha? Eu estou torcendo. Para o que mesmo que é pai? Argentina, Argentina, Argentina. E aí, filho, como é que foi a experiência de dormir na barraca, no gelo? Ai, eu quero ficar aqui no meio. Eu tô com calor. Ficou com calor? Graças ao saco de virar do tio Jorge? Quer agradecer ele, então. É muito melhor passar calor do que frio. Tá fedido. Ele vai ver isso. Mamãe, Um dia ele limpa. mamãe, Oi. dormiu bem, mamãe? Dormi, nem acredito que estamos aqui. Nem acredita que acordou? Nem acredito que sobrevivemos. Todos vivos de manhã. E você, filha? Eu Como que é a experiência? Conte. gostei muito.
E o meu saco de dormir, ele é lindo. E graças porque a gente tá aqui em um lugar super frio. Super radical? Sim. Tá fora da barraca. O sol. O sol. O sol. E a neve. Muita neve. Muita neve. Vallecitos. Aqui, vamos ver. Olha lá, ó. Ó quanto gelo lá, ó. Menos do que ontem. Diminuiu bastante o gelo já. Tcharam, minha família! As montanhas estão com menos neve. Bem menos. Olha aqui pra frente, Lucas. Olha o tanto de gelo que tem ali, ó. Ô, louco, hein? Tem outra trilha de trem, tá vendo?
voar, pai. Vai lá, pai. Uhum. Esse é maior que o túnel. Pisa
Mamãe que tem que cantar agora. Canta, mamãe. Eu e a mamãe. Eu te ajudo. Você é a mamãe, vai. Eu te ajudo. Borboleta. Saia fora do rosal. Venha ver quanta alegria. Que hoje é noite de Natal. Eu sou uma borboleta, pequenina e feiticeira. Ando no meio das flores, procurando quem queira. Cheirando, te amo muito. Mamãe, muito obrigada. Te amo. Vai, como que torce pra Argentina? Vamos! Argentina! Vamos! Eu não existo longe de você. A solidão é meu pior. Eu quantas horas pra poder te ver.